regresso antes do dia marcado, porque sentia no peito meu coração sufocado. A paixão formou barreira e eu não pude atravessar, pensando em seus carinhos, saudade me fez voltar. Olá, pessoal. Hoje nós vamos trabalhar, como eu disse, esse belo cateretê gravado por Tião Carreiro e Pardinho. E tem uma linda introdução. Nós vamos ver como fazemos o ponteado da introdução, que no disco é feito inicialmente por dois violões, essa parte. Aí entra a viola. De novo no bordões, só que para fazer na viola eu faço no agudo, porque senão vai faltar corda. Eu bem, né? Então é isso. Fiz um arranjo que a gente toca a parte dos violões e da viola. Nós somos violeiros. Essa música está em Lá maior, né? Primeiramente, né, é um cateretê, né, que tem esse trabalho de mão direita. Cada ciclo do cateretê tem uma batida para baixo, duas para cima e uma para baixo, né? Ó, soltando IMA, ó. Subido com o polegar. Acentuação aqui no tempo fraco, ó. A própria música tem. Ra. Pom, ra, ta. Tocando aqui, ó. Começando do dedo do mínimo até o indicador. Importante ter um molejo na mão para poder fazer isso. Ó. Um bom treino que você pode fazer é isso. Ó. Isso é usado também em alguns cateretês na virada, né? Tem essa virada nessa composição, mas ele usa esse ritmo da virada do cateretê durante a própria letra, né? Meu bem, estou de regresso antes do dia marcado, porque sentia no peito. Então, vimos o ritmo da música, né? O cateretê, essa virada. A voz, nós temos Tião Carreiro, a voz do Pardinho, nessa gravação ela parece bem baixinha, é até um pouco difícil de a gente ouvir exatamente, tem que ter muito esforço, né? Muita percepção musical. Mas o Tião Carreiro inicia, meu bem, dentro do acorde da maior, meu bem, mi, lá,
Meu bem, estou de regresso antes do dia marcado. O pardinho, lá, dó, dentro do acorde de lá mesmo, lá, dó. Meu bem, meu bem, meu bem, estou de regresso antes do dia marcado. Porque sentia no peito meu coração sufocado. Então, outra dica é isso. Nas músicas que tem duas vozes, é importante pegar o início, onde começa. Dentro do próprio acorde de Lá maior. O acorde de Lá maior tem as notas Lá, Dó, Sustenido e Mi. Então, a voz do Diogo Carreira começa no Mi, Lá, é do pardinho, Lá, Dó. Mi, Lá, quarto, dentro do acorde de Lá maior, o quarto e o terceiro par. Meu bem, Diogo Carreira, pardinho, meu bem. E aí, a música vai se desenvolvendo, as duas vozes seguindo em terças, né? Alguns momentos, uma voz fica mais lisa. Então, nós vimos o ritmo dessa música, que é o cateretê, na virada. A harmonia, nós temos acorde de Lá maior, Mi com sétima, o Ré, né? Lá maior, primeiro grau da escala, em Lá maior. Mi com sétima é o quinto grau da escala, que é uma dominante, né? Ele vai preparar para o Lá, mas daqui ele vem para o Ré, que é o quarto grau da escala de Lá maior, né? Lá, Mi, né? Meu bem, estou de regresso antes do dia marcado, porque sentia no peito meu coração sufocado. O Ré aparece só nesse trecho de cada estrofe, sempre nesse mesmo trecho. E tem um acorde interessante no final, que ele, nós estamos em Lá maior, né? Ele ia dar um acorde de, em vez de, fala assim, a paixão formou barreira, eu não pude atravessar, pensando em seus carinhos, saudade me fez voltar. Em vez da saudade me fez voltar, que também cabia, né? Um acorde de Mi, que é o quinto grau, que prepara o Mi com sétima, que prepara para o Lá, ele dá um acorde de Si. O acorde de Si prepara para o Mi. Mas ele não faz o Mi. Pensando em seus carinhos, saudade me fez voltar. Então, uma coisa interessante, que inesperada, né? Porque a pessoa geralmente vai tirar, vai colocar o Mi com sétima nessa parte. Mas aqui, no caso, eles colocaram um Si, né? Coisa interessante. O ponteado, na gravação original, é um violão faz. E o outro faz. Juntando os dois, então essa parte do violão, né? Começa aqui com a dedo 2 na corda, segunda casa, na quinta corda, né? O dedo 2. Vamos conduzir a voz de cima. Dedo 2, segunda casa, dedo 2. Na terceira casa, dedo quinta, sétima, nona e décima. Dois, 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 três, cinco, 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 sete, nove, dez. Dois, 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 três, cinco, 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 sete.
7, 9, 10. Beleza? E a outra vai acompanhando aqui, ó. Corda solta. Então, você pegou aqui a condução das vozes. Então, aqui, ó. Corda solta. Aí, 1 e 2. 1 e 2. 1 e 3. 1 e 3. 1 e 2. Então, nós vimos o caminho para dessa da primeira parte que é tocada pelo violão. Aí entra a viola. Aqui do rumo mais ou menos da terceira casa aqui, ó, precisa medir muito. Dedo 1 e 2, ó. Dedo 1 vai estar na nona e o dedo 2 na décima. A gente dá esse arrasto, né? Nove, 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 sete, cinco, sete, quatro. Aí, fazendo o dueto, né? Começando dedo 1 e 2, né? Dedo 1 e 3. 1 e 3. Nona, né? Com esse arrasto. Aí já passa para segundo e terceiro pares, né? Corda solta, né? Essa parte também é feita pelo violão nos bordões. Só que se eu for fazer transcrever para viola, não vai dar. Porque tá faltando a sexta corda aqui da é a melodia do bordão. Cai no lá, né? Então, fazendo dueto, ó. A gente faz o dueto, né? 1 e 3. Solta. 1 e 2. Solta, agora 3 e 2. Agora corda 2 e 1. Arrastou. Meu bem. Aí já entra no ritmo do cateretê. Certo? Então nós vimos o ritmo cateretê com a virada. Você pode treinar isso, né? Sem a virada, uma viradinha. Vimos a harmonia no finalzinho. Fez voltar. Vimos também que a voz de João Carreiro começa no quarto e no mi e pula pro lá. Meu bem, estou de regresso. Mi lá, dentro do acorde de lá. E do pardinho, lá dó, sustenido. Meu bem, estou de regresso. Meu bem, estou de regresso. Então nós vimos a harmonia, o ritmo, e vimos o ponteado, né, transposto para a viola, tantas partes do violão,
como as partes da viola. Então você pode rever bem esse vídeo, expliquei parte por parte, então acredito que seja muito útil para você tocar esse belo cateretê, um dos mais lindos que eu conheço. Saudade me fez voltar, né? E esperamos você na próxima videoaula. Se você não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, aperte no sininho, convide os amigos e venha fazer parte dessa turma.